777, esse é o meu deputado. Vou destinar recursos para as áreas de tecnologia da informação, das várias secretarias do governo, para facilitar o seu acesso aos serviços públicos por meio da internet. Vote Amazonino Governador, Bosco Saraiva Deputado Federal e Eduardo Saraiva Deputado Estadual. 77777. 777, Eduardo Saraiva Deputado.